O Blanco que soltou hoje uma nota, falando que teve esse jantar. Até então ele não está mentindo, o jantar existiu. Porque o próprio Blanco tem uma nota dele dizendo, ele só desmente, dizendo que não, que ele chegou com ele e os caras estavam lá. Então, e ele está dizendo que não, eu vou acreditar no senhor. Sim, senhora excelência. Isso aí, peraí. O primeiro ponto, esteve com o coronel Elcio no ministério através do reverendo. Ponto um. Ponto dois, foi por um jantar... Com o diretor de logística e dois ex-funcionários do Ministério da Saúde. Um deles tinha aberto a empresa logo depois que saiu do Ministério da Saúde. Um deles aberto a empresa. Ele está ali... E aqui o senhor Luiz Paulo Dominguete reconheceu o terceiro personagem. Sim. Em tese que seria... Segundo, até agora eu não vi uma mentira. Ele está contando uma história. E não está sendo desmentido pelo Carlos... Pelo Blanco. Segundo. Terceiro. Um tal de Cristiano que virá aqui, que é chefe superior dele, que ele depende do cara para trabalhar, liga para ele e diz que tinha uma jornalista ao lado dele, e para ele falar tudo. Ele vai e fala. Por que que não ocorreu a compra? A possível compra. Essa compra nunca existiria, essas vacinas não existem. 400 milhões de vacinas não existem. O fato é que houve pedido, sim, segundo ele... Este é o fato. E até agora eu não vejo uma razão. Não, o fato que nós temos que investigar é esse. Vamos ter que chamar aqui... Perfeitamente. Só um minutinho. Perfeitamente. Peraí. Eu estou querendo chegar aonde querem que prenda o cidadão é aqui. É ótimo isso. Não, até agora, peraí, até agora ele não mentiu em absolutamente nada. Eu teria que ter um fato concreto. E o terceiro, ele foi induzido pelo Cristiano, que mandou um áudio cortado, editado, que ele exibiu aqui. Agora, ele torce por A, por B. Então, o senhor, hoje, a sua contribuição não foi nada positiva para a CPI, ao contrário. Nos deu um terceiro nome que nós não tínhamos. Mas, sinceramente, essas coisas de fazer pré-julgamento e querer que prenda baseado em teses mirabolantes, não dá para mim fazer isso.